Começa agora a nossa meditação. Hoje a nossa meditação será libertando os conflitos. Vamos agora ajeitar as nossas coisas, trocar os pensamentos por meditação. Vamos nos aquietar, se preparando, acomodando da melhor maneira possível, seja sentado, seja deitado, deitada, não importa. O que importa é você estar aqui comigo para a nossa meditação de hoje. Procure relaxar, procure ficar bem à vontade e vamos dar início à nossa meditação. Sinta-se como se você estivesse flutuando, quase como se não tivesse um corpo. Sinta-se como se tivesse cada vez mais trabalhando no seu espírito, ficando em paz, tranquilo, tranquila, para que a gente possa desenvolver o nosso tema de hoje. Meditação libertando os conflitos. Vamos começar? Abandone as comparações. Ninguém é superior e ninguém é inferior. Cada um tem a sua própria evolução. Abandone a competição, a não ser competições esportivas. Estas, sim, são saudáveis e estimulantes para o nosso crescimento. Abandone os julgamentos. Julgar o que os outros fazem ou falam é fácil. Difícil é julgar os próprios pensamentos e sentimentos. E reconhecer a si mesmo que essa é uma tarefa libertadora. Abandone a raiva. Ter raiva de alguém ou de uma situação é não reconhecer que em algum momento nós erramos em relação do que quer que tenha acontecido. Na verdade, ter raiva é autocondenar-se. É não aceitação desses fatos. Procure relaxar, fique em paz, fique tranquilo, fique tranquila. Relaxe. Deixa fluir o som da minha voz. Sinta as palavras e absorva para o seu coração. Deixe fluir naturalmente. Ouça a música. Deixe fluir a suavidade da música. Abandone a culpa. Culpar-se não resolve nada. Só fere a si mesmo.
e nós não somos culpados por algo que tenha acontecido, mas somos responsáveis pela nossa conduta e ações. Cabe-nos enxergar e reconhecer que em algum ponto falhamos. Abandone as preocupações. Até certo ponto, preocupar-se com responsabilidade com as pessoas e situações é louvável. Passou disso em insegurança com a própria vida. Não exagere. Meditemos. Vamos ficar tranquilos, tranquilas. Confiante, com fé, procure ter a sua segurança interior neste momento, para que você fique cada vez mais fortalecido na fé, na esperança e no amor. Abandone o sentimento do medo. Observe-se atentamente, porque você está com medo. Medo do quê? Medo do amanhã? Medo de dar certo isso ou aquilo? Isso é incoerência, é falta de fé. Descubra qual é o teu medo e enfrente. Só enfrentando o medo é que seremos melhores e teremos mais êxito em relação ao medo. E logo você irá encarar de frente estes medos e conseguirá dissolvê-los com muita fé, amor, senso de justiça e coragem. Seja verdadeiro contigo mesmo, não engane a si mesmo. Ser verdadeiro é reconhecer que todos nós erramos e falhamos constantemente. Isso não é vergonhoso, e sim o reconhecimento que estamos constantemente evoluindo. Sendo verdadeiro consigo mesmo atingir os nossos objetivos. Vamos ficar em paz, tranquilos, tranquilas. Deixe fluir o som das minhas palavras e o som da música. Confie no multiverso. Atraímos o que emanamos mentalmente, pela lei de atração. Faça sempre a sua parte, o bem consciente. Todas as coisas que nós todos precisamos saber e aprender. A vida é maravilhosa. Portanto, não precisamos ter medo. Quando temos o medo, então saberemos lidar com ele, com as armas poderosas do amor, da fé, da confiança no multiverso, em Deus, em si mesmo. Muita paz, muita luz, muita